bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 167, com sorteio de Ledger Nano X hoje, né? Hoje é dia de sorteio, eu sei que muitos estão ansiosos aí pelo sorteio da Ledger, né? Então são os últimos momentos, inclusive para quem ainda não pegou o seu ticket, não vacile e pegue o seu ticket para o sorteio que vai acontecer mais no final da live de hoje. Certo? Já quero chegar deixando um salve aqui, ó, Diego M, Felipe OG, Rafael Gudoli, Jean JNX, obrigado pelo sub também, viu, Jean? Sidney P. Júnior, Teberdu, Crocorox, valeu pela sub, Crocorox. Perpup, RBF Barros, Vitor 05503, Jean Carlossi, Mano Nasser. E é isso. Já obrigado aí pelos follows, valeu, galera. Galera que já chegou cedo no chat também, né? Tem uma galera que chegou bem cedo. Thales Andrade, M. Sabino, Balestro, Celo Sup. 9 meses. Quem nasceu mais? Kim Twitch. Long Live Morning Crypto. 8 meses? 9 meses, nasceu mais um. Long Live Morning Crypto. Obrigado, Afonso. Valeu pela confiança, viu? Thiago Sass, a Kim chegando cedo, né, galera? O que acontece? Já cheguei provocando, né? Elele. Quem mais tá por aí? Quem mais? Ah, é meu Fábio, tá banido. Cadu Hartmann, Thiago BTT, Fábio Oliva, bom dia. Welber, bom dia também. Junis TV, Balotim, Renan Ferreira, André Julião, bom dia. Tuco Albuquerque, bom dia. É hoje, hein? É hoje. Quem mais tá por aí? Deixa eu ver. Nini Palazzi, buenas, Nini Palazzi, buenas. Já pegou seu ticket pro sorteio, Nini Palazzi? Quem mais? Quem mais? Cássio Marcon, salve! Salve! Bom dia, galera. Obrigado aí pela sua audiência. Logo cedo, né? 8 da manhã. Eu sei que não é fácil, segundona. Mas hoje é um dia especial. Hoje a gente tem sorteio da Ledger Nano X. Da Nano Cheese, né? Em sorteio. É hoje que eu ganho a Ledger. Tomara, Procópio. Bom dia, bom dia. Vocês estão aproveitando as quedas do mercado para comprar Shiba? Ó, tem uma galera aí no chat que eu tô ligado aí que é a favor Shiba das drugs. Da Ledger. Não, hoje tem sorteio de Ledger. Eu não sorteio drugs aqui no canal, não. Né? Tem sorteio de coisa boa. Né? Bom dia. Bom dia, Felício Rhodes. Obrigado aí pelos 9 meses. Valeu, nasce mais um mineradorzinho, né? Nasce mais um mineradorzinho. Pois é, pois é. Lembrando, não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio. Não vacile. Não vacile. A gente chegou, lembrando que a gente, toda vez que a gente chega aqui, ó, a próxima vai ser 350, né? Assim que chegarmos, a gente atinge a meta, a gente abre aí pro sorteio da Ledger Wallet. Na verdade, é de uma hardware wallet. É que calhou dessa ser a Ledger, a nossa sétima hardware wallet sorteada aqui no canal. Já teve Trezor, já teve Nano S, já agora, né? Tá tendo Ledger Nano X. Pois é, galera, estamos evoluindo, né? De pouquinho em pouquinho a gente vai evoluindo. E você pode se inscrever aqui no canal utilizando seu Amazon Prime. Você se inscreve gratuitamente e pode participar dos nossos sorteios exclusivos para inscritos. Tem sorteio para não inscrito? Tem. Todos os dias tem sorteio de Bitcoin que qualquer um pode participar, basta estar no chat. Mas também tem sorteios bem legais aí para inscritos, exclusivos para inscritos. Já teve sorteio de moletom, sorteio das hardware wallets e teremos outros também, tá? Bom dia, como pegar o ticket? Monilu, é para os inscritos no canal, tá? Tem que ser inscrito no canal. Você pega o ticket soltando um exclamação ticket ou exclamação sorteio aí no chat,
Tá? Aí o Bot Marreco vai te mandar um link. Você clica no link e pega o ticket. Ou exclamação ticket, já pega o ticket direto. Tá? Até o final do Morning Crypto de hoje. Vai que dá sorte, de repente a galera do chat aí acorda inspirada e dropa umas subs aí no canal também. E aí mais gente que tá assistindo o nosso programa ao vivo vai também poder participar, porque eu só vou fechar as inscrições no sorteio, poder pegar ticket no sorteio, na hora do sorteio. Então até o momento do sorteio ainda estará aberto para vocês pegarem os seus tickets, não vacilem! Não vacilem! Peguem seus ticos. Lembrando aí, ó, essa hardware wallet, a Ledger Nano X, ela custa 1.500 pila. Essa coisinha aqui, ó. Essa coisinha. Eu tenho mania, eu não tiro os plásticos, tá? Eu não tiro os plásticos. Eu sei. Zona Sul de São Paulo não saiu de mim. Então, essa tranqueirinha aqui custa 1.500 pila que você comprar aí no BR. Só que é uma das melhores hardware wallets do planeta para você guardar suas criptomoedas, né? Ela aceita aí, ao mesmo tempo, mais de 100 apps, se conecta no celular por Bluetooth e você é dono da sua chave privada. Lembrando que se você não é dono da sua chave privada, você não é dono das criptos e exchange não é carteira. Vocês sabem disso, eu sempre falo aqui. Tem que tirar o plastiquinho. Ah, eu sei, Junis. Tem um monte de gente fala, né? Tem que tirar o plastiquinho. Eu não tiro, cara. Eu uso até o plástico se retirar por conta própria. Né? Se o plástico resolver sair, quem sou eu pra determinar os rumos do plastiquinho? Se ele quer tá lá, deixa ele lá, cara. Né? Fica lá. Obrigado pelos beats, Fábio. Obrigado pelos beats, Kim. Eles começaram o hype trem aí. Já estamos no level 2? Ô, louco! Começamos bem já, level 2 de Hype Train. Lembrando que se chegar no level 5, a gente tem, né? Tem, né? Eu passo vergonha, tem galopira, né? Hype Train, level 5, tem galopira. Aí vocês sabem como que funciona, né? Felicioros acabou de dar uma sub de presente pra Monilu 17. Felicioros Gifted Tier, um súbito Monilu 17. Tem Monilu. Vem 41 Gift Subs in the Channel. Agradece o Felício. E você pode pegar um ticket pro sorteio da Ledger, tá? Agradece o Felício aí. E saiba que você tá apta agora. Você vai até o badge do tem Bitcoin. Tem galopira ou Ed dançando. Tem galopira ou Ed dançando? Não, tem galopira. Galopira. Ed dançando aí é outra... Não. Não tem não. Tá? Olá! Pagotinho também apresentou o Corsão 8. Parabéns, Corsão 8. Obrigado pelo subgift, viu, Balotinho? De Balotinho Gifteiro, dinheiro, um sub do Corsão 8. Criptomoeda. Corsão 8, agradece o Balotinho Bitcoin. Também. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Na Ledger, tá? É só pegar um ticket. Vê como a pessoa tá fazendo no chat aí. Exclamação ticket. No chat, igual a galera tá fazendo. E o bot voador já vai te entregar um ticket aí. Dá pra pegar mais? Dá. Você pode pegar quantos tickets você quiser. Desde que utilize bloquitos. O que é esse raio desse bloquito, Ed? Bloquito é a moedinha que você minera assistindo nosso programa ao vivo. Aqui na Twitch. Então você pode usar bloquitos para pegar mais tickets. Primeiro ticket é de grátis. É só pegar. Tá? Vamos para o Paga Marreco de hoje? Vamos para o Paga Marreco. Já estamos level 2 aí, 50% em 2 minutos e 22. Olha só. A gente tinha ficado de olhar a variação da ICP, se ela estaria positiva ou negativa. É isso porque a ICP estava lançando a primeira DEX no blockchain deles. Pra saber se a galera tinha ficado empolgada, né, com a DEX da ICP aí. E a ICP também trouxe outras notícias essa semana aí. Os caras estão com marketing. Não sei se os caras estão tentando pampar a moeda, o que que é. Ou realmente estão implementando as coisas bacanas. Mas eu achei interessante essa implementação que eles vão fazer agora. Vou falar mais tarde disso. Acaba de dropar 5 subgifts no
chat? Quem que levou? Obrigado, viu, Fábio? Endiabradox, BRM Com, Cenova Coast, Zep Samá e Pilantra, né? Galera, agradece o Fábio Oliva. Vocês estão com sub no canal e sub ativo no canal. Pode participar do sorteio da Ledger. Não deixe de pegar o seu ticket, tá? Vocês estão no chat, estão me escutando. Não deixem de pegar o seu ticket. Não é automático, tem que pegar o tico. Level 3 Hype Train, 40%. Os caras estão querendo chamar a Galopira pra valer, né? Antes do Galopira, vamos ver se eu consigo... Vai, vamos lá pro sorteio. Sorteio não, que mané sorteio. Vamos lá pro Paga Marreco. Paga Marreco. Kim, obrigado, Kim. Valeu pelo subgift de presente. Quem que ganhou? Não, foram 5 subgifts de presente. Minha nossa, Nerd Hacker, Periquita Frouxa, Code with Beer, Edu Ferfer e Fan Void. Parabéns, agradece a Kim. Vocês foram agraciados aí com um subgift. Tá com subativa, pode participar do sorteio da Ledger, que acontecerá hoje no final da live. Não deixe de pegar o seu ticket, galera. Tá, 5x aí, ó. 5 subgifts. Obrigado, Kim. Brigadão. A galera tá puxando o Galopira pra valer, né? Ai, caramba. Então, vamos lá, ó. A variação da ICP estaria positiva ou negativa no programa de hoje? Foram 2.482 bloquitos. 13 participantes. 31% achou que a ICP estaria positiva. 69% acha que a ICP estaria negativa. Então, que rufe os tambores e vamos ver em que pé que ficou ICP. 6 meses aprendendo tudo sobre Shiba com o Edios. Nada de aprendendo sobre Shiba. Que mané aprendendo sobre Shiba. Obrigado pelo sub, tá, Gilmar? Obrigado pelo sub antes de qualquer coisa. Mas não tô aprendendo nada sobre Shiba aqui, não. Que alastro é esse? Tem... Ah, oh, meu Deus, esse bloco. Eu passo muita vergonha. Eu passo muita vergonha. Vamos lá, Paga Marreco. Que rufa os tambores. E olha só. Olha só, mas despencou, minha gente. Despencou simplesmente 6%. Caracas. Negativou animal, olha isso. Caraca, que gangorra, hein? Que gangorra. Mas, negativo. Tá negativo. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo, Paga Marreco, passe os seus bloquitos agora. Tá pago. Quase, hein? Achou que ia clicar em positivo, né? Ah, não, tá pago. A galera que apostou em negativo se deu bem zaço. A galera que apostou em positivo, sinto muito. Bloquitos passados. Bom que a galera que apostou em negativo aí vai farmando mais bloquito, né? Vem Galopira. Vem Galopira. É, tão chamando, tá chegando aí. Nível 4. E foi, nível 4. Eita! Alan Barré, obrigado! Obrigado pelos beats também, Juni, Skin. Valeu pelos 5 subgifts de presente, Alan Barré. Acabou de chegar aí, ó. Olha o Trololó chegando. Galera, Pubizeira, Rolling 95, Chad 88, JCR Surf e Renan Simão. Agradece aí. Nossa, o que aconteceu? Mas Felício Rodrigues, obrigado também por mais 5 subgifts. Galera, olha só. Não, o Pugzeira foi do Felício. Cadê a galera do Alan Barré aqui? Meu Deus, foi Paolo Grigoletti, irmão mais velho, Crypt TK5, Robson SR e Ale21BR. Agradece o Alan Barré. A galera do Pugzeira aí agradece o Felício Rodrigues. Vocês acabaram de ganhar aí 5 subgift. Nossa, o Elber. Obrigado, Elber. Também mais 5 subgifts pra galera do chat aí, ó. Quem que foi? Vileus12, Pework, Rafael,
Kim Zaitsev e Andrea Costa. Agradeçam aí, ó. O Elber, vocês também ganharam mais gifts. Chuva de TR, ó, acento agudo, loló. Chuva de gifts, chuva de subgift. No chat aí, ó, vocês vão poder participar do sorteio da Ledger Nano X. Não deixe de pegar o seu ticket. Ah, é só soltar uma exclamação ticket no chat aí. Eita, chegamos, level 5, os caras conseguiram. É, chave, Hype Train level 5 completo. Obrigado, galera. Tem level 5? Tem galopira, pai. Frita com galopira. Logo cedo. E toma galopira. Pois é. Valeu, obrigado pelos gifts aí, galera. Obrigado pelos gifts. É criptomoeda com galopira. É frita com galopira logo cedo. E frita com galopira. E vai galopira na cabeça. É segundona, é 8 da manhã, é galopira. E toma galopira. E frita com galopira. É criptomoeda, é galopira. Mano, não me aguento, cara. Olha o que vocês fazem. É 8 da manhã, tem gente que não tá preparada. Tem gente que não tá preparada pra isso. Bateu 135% de hype train, galera. Obrigado. Tamo junto. Bitcoin. Ai, meu Deus. Criptomoeda. Olha lá, olha lá. Felícia acordou. Acordou a baby, cara. Oh, meu Deus. Olha o que vocês fazem. Mas foi, né? É frita com galopira logo cedo. É hype train, level 5. Chegamos aí. Obrigado, galera. Valeu, valeu. Foi uma boa causa, né? É cocoró, é cocorocó. Tem que ter dancinha, é nada, mano. Tem que ter dancinha, é nada. Já tem galopira, já. Já, ó. Paga marreco, tá pago. Por quê? Já tirou outra LED? A gente vai abrir o só. Depois que fizer o sorteio aqui, eu já vou abrir de novo. Eu vou abrir de novo, tá? A gente vai chegar lá. Vamos ter mais LED logo mais aí. Caramba. Bom, vamos pra pauta? Tá, paga marreco, tá pago. Vamos pra pauta. Pauta de hoje, governos, reguladores. Nossa, cara, os Estados Unidos é muito bipolar. Tem notícia de mercado, tem hack, tem meta, tem treta da Trezor, tem treta da Ubisoft, tem treta da OpenSea, tem... Hoje é segunda treta, tá? Segunda treta. Tem... NFT, DAOs, metaversos aí nos universos, no omniverso do Blocoverso. E tem o sorteio da Ledger Nano X. E a gente vai chegar lá no sorteio da... Ah, e tem não só o sorteio da Ledger Nano X, mas também tem sorteio de bloquitos. Que mano, não é bloquitos. Sorteio... É que eu não consigo sortear o bloquito porque eu não sei quem é que ganhou. É, sorteio de Bitcoin. Mais do que sorteio de bloquitos, o sorteio é de Bitcoin. Né? Tem sorteio de Bitcoin também hoje, tá? Então vamos chegar lá. Vamos chegar lá. Então, começando a pauta de hoje. Bom, até por causa da treta da Trezor, que vocês devem estar a par aí, principalmente que aconteceu na sexta-feira, se eu pouco me engano. O pessoal lá no Discord mandou várias mensagens lá no Discord, né? Da treta da autenticação da Trezor. O que aconteceu esses dias aí, na verdade? Mas eu vou falar da treta da Trezor depois. O que acontece? Existe uma regra que foi adotada pela regulação da Suíça, chamada de Travel Rule. O que que essa regra diz? Ela diz que toda exchange centralizada que tem a KYC
Se você quiser tirar os Bitcoin, os seus Bitcoin da exchange, você tem que mandar para uma wallet sua. Tem que mandar... Nossa, aqui, peraí, deixa eu fazer uma pausa aqui. Dropou, a Twitch dropou uma pá de emote novo, né? Eu acho que tem uma girafa. Tem um... Ou é um rato ou é um Pokémon. Né? Tem um... Tem uma coruja. Tem uma coruja? Tem um gato. Tem um galopira. Tem uma tartaruga. Coruja com olhos laser. Pois é. Eita, bati em tudo aqui. Nossa, cara, que girafa estranha. Tem um rato, cara. É um rato ou uma pomba? Tem uma coruja com... Nossa. Tem uma coruja gritando com o olho pegando fogo. A girafa tá escondida atrás da árvore, igual o cachorro, né? Que esconde atrás de poste. Tem um gato, tem um rato. É um Hype Evil. Hype Evil. E tem a coruja de olho pegando fogo aí. Tem uma coruja lendo. Veio junto essa coruja lendo aí? A coruja que o Elber botou? Uma coruja lendo um livro? Tem a tartaruga, tem um... É um... Sei lá, é o Pagamarreco? É o Galopira? Sei lá quem que é esse. Um gato dormindo. Tem um rato... É um rato, né? É um chinchila? É um rato e a... Nossa, tem um peixe! Quem que faz carinho em peixe? Tem peixe, tem o porco pizza. Vocês recebem emote diferente um do outro? Ah, a galera que participou do Hype Train ganha uns emotes diferentes. Achei que era o mesmo pra todo mundo. Nossa, que da hora. Nossa, o miojo... que é isso? Ganhou uma aranha? Um pombo. Tem um husky. Essa coruja do olho de fogo é da hora. Paguei uma madeira aí pra essa coruja do olho de fogo. Acho que não vai igual, né? Não vai igual, não. Eu achei que era igual pra todo mundo. Nossa, cara, tô aprendendo ainda, né? Tô vivendo e aprendendo, Vamos voltar lá pros Estados Unidos. Vou falar dessa Travel Rule. Então, essa Travel Rule, ela começou... Alguém me dá essa coruja. Alguém me dá a coruja. É, pelo que eu fiquei sabendo, Kim, só os verdadeiros merecedores a ganham. A questão é superior, saca? Precisa do merecimento supremo, né? Merecimento supremo. Eu não sei se a Kim tem sido uma boa menina, não. É, tenho certeza que o Papai Noel não deu uma bicicleta aí, no Natal. A Kim não ganhou uma bicicleta no Natal porque é a verdadeira demônia. Nossa, né? Me machucou. Na verdade. Vou embora, tchau. Não sei, eu tô questionando, Kim. Eu falei, não sei, eu não tô afirmando. Eu não tô afirmando. Não, afirmei que é demônia. Afirmei. Eu... Pois é, né? Bom, então, essa Travel Rule, voltando aqui, eu vou conseguir. Essa Travel Rule é o seguinte. A exchange tem que comprovar ter informações da wallet de destino. Essa Travel Rule entre exchanges, ela acontece de maneira... Ah, mas a Caquinha aqui ganhou um emote daorinha. Ô, ganhou um Shibinha, cara! Você que curte, você ganhou um emote do Shibinha! Quem que recebeu o Shibinha aí, ó? Tá reclamando, Zoiuda? Ganhou emote de Shibinha ainda. Então, quando é entre exchange com exchange, é fácil. Porque internamente as exchanges estão se falando e trocando informações sobre o dono da wallet. Isso já acontece, tá? Isso já acontece. Você optou por usar uma exchange centralizada,
a exchange vai trocar informações não só com as outras exchanges, mas também com o governo. Se você está no Brasil, você já sabe que todas as suas transações feitas com criptomoedas em exchanges brasileiras já são reportadas aí para o Banco Central. Tá? Já são, fato. E não tem conversa. São e ponto final. Mas, na Suíça, pela regra que passaram, se você quiser sacar para sua wallet, essa travel rule também se aplica. É mais ou menos quando você tenta sacar dinheiro da exchange. Lembra, por exemplo, a exchange não deixa você sacar reais para conta de outra pessoa. Lembra que toda exchange faz isso. Você tenta sacar dinheiro da exchange, ela saca para uma conta sua. Quem transfere para outra conta é o banco. Mas se você quer sacar, você vai sacar para uma conta sua. Né? Isso já acontece. A mesma regra está acontecendo com as criptomoedas. Então, as exchanges, por causa do regulador, por causa da regulação, elas estão começando a ser forçadas a verificar se a transferência que você está fazendo está indo para uma wallet sua. Então, aquela coisa de, vou pagar na wallet do... Comprei uma bicicleta na OLX. Né? Tipo a Kim. A Kim não ganhou bicicleta de presente de Natal. Né? Aí ela falou, velho chato, eu vou comprar minha bicicleta, já que você não me deu, eu vou comprar. Aí ela comprou uma bicicleta lá na OLX. O vendedor da OLX aceita pagamento com Bitcoin. E aí, ela falou assim, foi na exchange e falou, vou sacar direto pra conta do cara que tá vendendo a bicicleta, né? O cara que tá vendendo a bicicleta. E aí, hoje, a exchange transfere pra qualquer wallet. Mas assim como os saques de dinheiros, as exchanges vão começar a ser forçadas a sacar só para uma wallet que seja sua. Mas, e aí? O que isso significa? Significa, na prática, que em pouco tempo você não poderá sacar os bitcoins que não são seus. Lembrando, se está na exchange, não é seu. Não é seu. Até por isso que a exchange, ela vira para você e fala, cara... Primeiro que o Bitcoin não é seu. Segundo, se você quer sacar, eu vou sacar para uma wallet que seja sua e vou vincular aqui e vou falar para o governo. Vamos lá. Todas as transferências já são reportadas para o governo. Sendo a wallet sua ou não. E a exchange agora vai virar para você e falar, cara, você quer sacar? Eu vou mandar para uma wallet que seja a sua. Eu não vou mandar para uma wallet de terceiro. Existe um ponto de segurança aí. Existe. Existe um ponto de segurança. Tá? Hackings. E transferências não autorizadas vão ser mais difíceis de acontecer. Por quê? Porque hoje o cara hackeia a sua conta do Gmail... A sua conta do Gmail. Porque, e aí todo mundo cadastra a conta do Gmail nas exchanges que eu tô ligado. Aí, ao invés de criar um e-mail novo, vai lá e cadastra o e-mail do Gmail, né? Tô de olho em vocês. Aí hackeia o e-mail. Aí vai lá e pede pra trocar a senha. Aí troca a senha porque o cara faz o 2FA no e-mail. Aí ele pega e pede a senha nova ao chegar no e-mail. Ele pega e acessa a sua conta da exchange... E com a senha nova. Aí ele vai lá e olha que você tem, sei lá, 200 bitcoins na conta. Ou 200 satoshis, que seja. E solicita um saque. E esse saque, ele é aprovado no e-mail. E o saque é feito para uma wallet qualquer do hacker. Isso acontece, né? Quando eles implementarem...
a regra do Travel Rule, isso não vai ser mais tão fácil de acontecer. Porque o cara tem que assinar uma mensagem. E aí? O cara tem que ter o controle da wallet de destino. Você pode ir até algumas exchanges ouvir implementação, onde você pré-cadastra as wallets de destino e não saca para qualquer outra. Lembrando, a exchange sempre vai vincular a wallet de destino a você. Isso é um fato. Por quê? Porque está saindo da exchange centralizada. E a exchange centralizada já te reporta para o governo. Dado todo esse cenário, eles entendem, alguns deputados americanos entendem que você transferiu para você mesmo e depois você transfere para outro. É, exatamente. Que é o que acontece, né? Só que isso não protege contra lavagem de dinheiro. Você só cria uma camada a mais de dor de cabeça, visto que a lavagem de dinheiro representa 0,5% de todas as transações que acontecem com o Bitcoin. Ou seja, é muito baixo, que a galera lava muito mais dinheiro com dinheiro fiduciário, e que isso traz custo de implementação para as exchanges. Oh, baita saco, né? Dor de cabeça pro usuário, que tem que perder tempo, tem que ficar assinando mensagem, a baita de uma pentelhação. E que o benefício real não é garantido. Não é garantido, né? Então, eles estão... essa regra, eles estão pedindo para que ela seja revisada. E está sendo, nos Estados Unidos, colocada para revisão, e que os caras vão pedir confirmação só se for acima do valor de $10,000. E aí entra no ciclo de regras que os Estados Unidos já têm. Não para qualquer transação, tá? Então, assim, tem pontos positivos. Se você está falando de uma operação numa exchange centralizada, existem pontos positivos na parte da segurança para o usuário. Existem. Existe o ponto também que a exchange vai tirar o corpo dela fora e falar: cara, eu mandei o Bitcoin para o usuário. O que ele fez depois disso não é problema meu. Facilita um pouco do lado dele. Só que tem uma baita de uma implementação e não consegue garantir que depois que o usuário transmitiu para ele mesmo, ele vai fazer mais uma transferência pro fraudador. Não garante. Não garante. Também não garante que o fraudador, de posse da wallet, vai assinar a mensagem para falar: ah, essa wallet é minha. Com dados fraudados. Que não garante. O cara vai assinar a wallet do jeito que ele bem entender. Então é uma regra que cria dor de cabeça, aumenta custos. Você sabe, aumentou o custo da exchange? Exchange repassa. Matheus Vitor, obrigado pelos 2 meses. Tamo junto. Obrigado pelos 2 meses. Então, eles estão pedindo aí que o documento seja revisado. Ele pode ser que volte aí para revisão. Seja discutido publicamente. E essa regra pode ser que caia nos Estados Unidos. Lembrando que na Suíça ela já está em vigor. E a galera acha que se é porque na Suíça é bom, tá querendo copiar, né? Tá querendo copiar. China. Ah, eu não botei o link, né? Mas dessa aqui vai o link pra vocês. China. A China continua ampliando o uso de blockchain para o mundo real, hein? Continua. Ó, o André Julião mandou ali no chat, né? FTX mudou para as Bahamas. Fica fácil a exchange aliar interesses econômicos com um país desse tamanho, né? É, pois é.
Interesses econômicos. É, vulgo lucro. Né? Lucro indiscriminado. É mais fácil onde as regulações são mais discutíveis. Um país menor, onde se a regulação não estiver alinhada com o seu faturamento, de repente você faz alinhar, né? Né? De repente, paizinho, sabe como é? Né? De repente, né? O cara vai lá e se auto-alinha, né? Ele ajuda com que o país alinhe, né, sua regulação. Não precisa nem ter contabilidade criativa, não, viu, Junis? Não precisa nem ter contabilidade criativa. Você ajuda o país a te ajudar. Né? Mini Palazzi falou, tem como enviar bloquitos? É, você quer enviar bloquitos para outras pessoas? Tem que ter um comando aí para entregar bloquitos. Eu não lembro o comando de cabeça, mas eu sei que tem. Exclamação commands ou comandos aí no chat, dá uma lista de comandos aí. Uma coisa é verdade, a gente não mede esforço para manter seu poder controle, os caras são determinados, são. Ó, serviços onde eles estão desenvolvendo blockchain lá. É, fabricação de produtos, energia, compartilhamento de dados do governo e serviços. É, utilização da lei aí, né? É, fazer com que a lei seja cumprida. Receita, o leão, né? É, julgamentos aí, inspeção, remessas internacionais cross-border. Então os caras estão aí, ó, promovendo. Cadê? Deixa eu chamar o Ricardo, que o Ricardo vai bem nessas horas. Ricardo, o que a China tá falando aí que vai usar blockchain? Fala pra gente. Promover o layout intensivo e equilibrado da infraestrutura de tecnologia blockchain na região. Formar uma capacidade de suporte de troca de dados entre cadeias de produção em larga escala e promover a formação de uma ecologia colaborativa multipartidária da indústria de blockchain. Formação de uma ecologia colaborativa multipartidária da indústria de blockchain. Falou bonito, né? O que isso significa na prática? Significa que o governo ele quer estar de olho em tudo o que acontece. Né? Tudo o que acontece. Né? Então, todas essas áreas, manufatura, energia, tudo eles estão assim, impulsionando o uso de blockchain. Ah, isso vai ajudar a adoção de cripto? Não, meu amigo. Não vai. Não vai porque a maior parte desses usos aí são de blockchains privados. Nem se fala em criptomoeda. Ah, mas dá para fazer com criptomoeda na China? Não, foi tudo banido. Os caras estão incentivando o uso do Yuan digital. Se você quiser fazer alguma coisa com Yuan digital, vai ser bem-vindo. É com criptomoeda? Talvez a China não seja um bom lugar para você desenvolver projetos com criptomoedas, né? Provavelmente. E que benefícios que isso traz? Que benefícios que isso traz? Cadê o Ricardo? Volta aí, mano. E dar pleno uso ao papel do blockchain na promoção do compartilhamento de dados, otimização de processos de negócios, redução de custos operacionais, reduz custos, melhoria sem dúvida, da eficiência colaborativa e construção de uma rede confiável. Sistema. Existem pontos positivos? Realmente existe. O compartilhamento de dados acontece com autorização. Você sabe qual dado foi compartilhado com quem. Otimiza processo? Sem sombra de dúvidas. As autorizações em blockchain, inclusive, dão início a outros processos nessa cadeia de produção. Reduz custo operacional? Sem sombra de dúvidas. Você não tem que ter alguém lá apertando um botão, né? Você programa com smart contracts todo o processo, baseado em determinados requisitos, assim que eles forem cumpridos, eles dão início a outros processos, né? Melhor eficiência colaborativa, sem sombra de dúvidas, né? Blockchains permitem que diversos agentes colaborem entre si
E, inclusive, você pode dar início em processos em outros parceiros. É uma construção de uma rede confiável? É. A questão é quem controla. Se ela for centralizada, quem controla? Quem tem o incentivo para manter o consenso ou alterar o consenso? Redes muito pequenas, eu sempre falo aqui, você pode fazer uma churrascada no final de semana e trocar o consenso da rede, se todos os agentes ou os agentes certos estiverem presentes, né? E não precisa nem ser churrasco, né? Pois é. Então assim, blockchain privado. Se você conseguir colocar todo mundo no mesmo protocolo, sem sombra de dúvidas, ajuda em um monte de coisas, né? Ah, mas é legal como é o blockchain público? De maneira alguma. Blockchains privados são como grandes bancos de dados distribuídos, que, obviamente, cada agente tem a sua autonomia, cada nó tem a sua autonomia, tem as suas chaves, faz a sua publicação de informações. É bom para o governo, que quer ficar monitorando todas as informações que são registradas, né? O usuário final não vai perceber. Mas pensando nas cadeias de suprimento, cadeias de fornecimento, sim, faz bastante sentido. Os caras vão abrir mão da segurança em prol de outros pontos positivos que vêm aí com os blockchains privados. Tá? Um exemplo de blockchain privado, Singapura. A própria Singapura. Olha o que acontece. Singapura está utilizando blockchain, uma empresa em Singapura está utilizando blockchain para lutar contra os atestados falsos de Covid-19. Sem sombra de dúvidas, blockchain é uma ótima ferramenta para você poder fazer o acompanhamento dos certificados de vacina. Não só para o Covid, mas para o certificado de vacina, que já acontece, né? Você tem um pedaço de... Hoje você tem um pedaço de papel lá que você tem que ficar carregando para sua vida inteira. Perdeu, tem um novo, ou você vai tomar a vacina de novo, né? Porque assim, perdeu, né, Playboy? Perdeu. Com certificados de vacinação em blockchain, existem diversos métodos que você consegue manter a privacidade. Você mantém o certificado de vacinação consigo mesmo e você só disponibiliza ele para quem você autorizar. Então, blockchain é perfeito para fazer para certificação de coisas. Hoje a gente ouve muito falar em NFT, mas o certificado de vacinação passa a ser uma espécie de NFT na sua identidade. E você disponibiliza ele, compartilha com quem você autorizar. Só quem foi autorizado recebe a informação de que aquela vacina aconteceu. E quem recebeu a informação consegue até verificar se quem vacinou emitiu aquela autorização, aquela certificação da vacina. Quando vamos ser chipados? É questão de tempo. Ah, André Julião, se eu achar alguém aqui que bota o chip RFID, eu vou colocar. Eu não tenho problema com isso, não. O problema é ser chipado de maneira compulsória pelo governo, né? Aí eu sou meio que contra, né? Mas se você livremente escolher ser chipado, eu tenho zero problema. Inclusive, ia me ajudar muito na vida, né? Pra desbloquear minhas coisas, abrir porta, essas coisas com o meu próprio chip. Eu tenho zero problema com isso, né? Os governos chipando a galera, eu não acredito que isso vá acontecer tão cedo. Falar assim, você tá obrigado a botar um chip, né? Fora o fato de ser contra a obrigatoriedade, eu não acredito que isso vá acontecer. Né? Não acredito que isso vá acontecer. Mas,
Vamos lá, voltando aqui ao certificado de vacina. Facilitaria muito que as pessoas utilizassem o certificado de vacina por meio digital. Agora, a minha crítica em relação a esse projeto aqui. Em 2020, assim que começou essa tralha aí do Covid, a pandemia, eu participei de um... Eu, Original Mai, a gente participou de um hackathon global em resposta ao Covid. Um hackathon global. Inúmeras startups e projetos, e não só startups, mas pessoas que queriam desenvolver coisas, se juntaram para em 48 horas no final de semana desenvolver projetos que efetivamente ajudassem a diminuir a dor de cabeça das pessoas por causa do Covid, né? Pessoas desenvolvendo novas máscaras de baixo custo que pudessem ser desenvolvidas em alta velocidade. A Original Mai, a gente desenvolveu uma ferramenta chamada Open Prescription. É uma ferramenta open source para que médicos pudessem prescrever, pacientes receber a prescrição e enviar para a farmácia. De uma maneira que só o médico, o paciente e o farmacêutico para quem entregar tenham acesso à prescrição médica. Tudo utilizando assinatura digital e autenticação em blockchain. Ah, mas caramba, você fez tudo open source. E se vazarem o conteúdo do tratamento, não é sigiloso o tratamento das pessoas? É justamente aí que está o pulo do gato. A gente conseguiu desenvolver uma ferramenta que consegue gerir desde a prescrição até a entrega na farmácia sem que a própria plataforma tenha acesso à prescrição médica. Ninguém mais tem acesso à prescrição médica. A plataforma nem tem ela em formato criptografado. Aí que tá. Ah, mas se criptografou tudo e tá tudo lá, se rouba... Não, cara. A plataforma não tem a prescrição. Não sabe qual é que é do tratamento. O médico faz a prescrição, manda pro paciente, o paciente pega a prescrição, manda pra farmácia, o farmacêutico consegue verificar a autenticidade da prescrição, quantas vezes houve dispensação do medicamento, se ela tá expirada ou não, se ela pode ser reusada, verifica inclusive as credenciais do médico para ver se o médico pode, se é um médico de verdade, se ele poderia ter prescrito aquele medicamento. E a plataforma não sabe de nada, mas cuida da autenticidade e tudo é verificável, né? E por conta disso, a nossa ferramenta ficou entre as top 10 soluções globais em resposta ao Covid, né? Cara, foi muito legal. Então, assim, teve startup que fez também sistema aí para caderneta de vacinação. Teve startup que fez também. Mas, veja só você. É uma realidade que a Original Mai passa todos os dias, né? Você vai lá, desenvolve as coisas em blockchain público, como deveria ser feito. E mesmo sendo em blockchain público, a coisa não tem o dado para vazar, né? A gente toma um baita de um cuidado de desenvolver as coisas da maneira correta. Mas aí vem uma startup e cria utilizando o blockchain da SAP, com tanto blockchain público, inclusive já com soluções de Zero Knowledge Proof, soluções de criptografia, on-chain, para você ter todo o rastreamento de tudo, pública, verificável, auditável, todo momento. Quem sai na frente é um cara que desenvolve a solução num blockchain privado da SAP, onde ela controla os dados e por aí vai. Cara, é bizarro.
É bizarro. Cadu Hartmann, né? Só questionando. Mínimo curioso, obrigatoriedade de uma vacina meia boca. Ah, eu não vou entrar muito no mérito aí sobre vacina ser meia boca, cara. Existem diversas. A gente tá na cepa Ômicron. A última vez que a gente ouviu falar de uma cepa no Brasil, tava parado no Delta. Chegamos em Ômicron. É um vírus diferente. Não é vacina meia boca, cara. A vacina da gripe, você tem que tomar todo... Quem tem que tomar, toma todo ano. Porque o vírus da gripe muta. É outro vírus. Então, assim, eu tenho uma posição muito clara sobre vacina. Não gosto de obrigatoriedade, mas a vacina salva vidas, cara. Então, assim, não tem essa de vacina meia boca. Você tem vacina que funciona para determinados vírus. Para um vírus diferente, não tem como. Já tem vários derivados do Ômicron. Vários. Vários. Coitada da África. Coitada da África do Sul, olha o que tá acontecendo lá. Então, assim, eu não diria que a vacina é meia boca. Eu diria que o vírus tá mutando numa velocidade absurda. Absurda. Principalmente entre, infelizmente, os não vacinados. E sim, recomendo a todos que se vacinem, porque é uma maneira de você fazer duas coisas muito importantes. Uma, se manter a salvo. Significa que você vai pegar o vírus? Não significa. Mas significa que você pode sair vivo. Você tem uma chance muito maior de sair vivo depois de pegar o vírus. E dois, como a vacina ela vai ajudar a combater o vírus, você diminui a possibilidade de mutações, né? Em grupos vacinados, é muito mais difícil do vírus sofrer uma mutação para um novo vírus que a vacina não vai pegar. E aí... você ajuda a humanidade, né, a não produzir novas cepas. Sabemos aí que novas cepas vão diminuindo aí o índice de mortalidade, o que é bom por um lado, mas pega o que aconteceu com a Ômicron aí, a taxa de infecção é altíssima. E tenho amigos que foram hospitalizados e quase morreram de Ômicron, cara. Fala, ela é mais fraca, mas quase morreram de Ômicron. Então, assim, a gente tá vivendo aqui uma pandemia que nunca vivemos antes, nós, nossa geração, né? E que, infelizmente, a única forma da gente sair dela é com a população vacinada. Até que, em algum momento, a coisa fique mais branda e você possa tomar a vacina uma vez por ano ou conviver com a gripe que você tomar, né? Então, assim, eu discordo da obrigatoriedade. Mas eu recomendo e vou continuar recomendando que todos tomem a vacina. Nossa, André Julião, você faz kite na Guarapiranga, André? Cara, eu e a Miriam velejamos muito na Guarapiranga. Não de kite, mas de veleiro. Né? A gente velejou muito. E, cara... né? Tomar a vacina... por causa das águas da Guarapiranga, a gente sabe o que é, né? Aquela qualidade da água da Guarapiranga. A única coisa chata do kite na Guarapiranga é que você sabe, né? São épocas e épocas para pegar um vento bom. Mas para quem veleja na Guarapiranga sabe que velejar em ventos fracos, em ventos tranquilos e constantes como é na Guarapiranga, né? O famoso sul, é ótimo. Né, grandes vencedores da vela vieram dos treinos na Guarapiranga. Porque se você veleja na Guarapiranga, meu amigo, tu veleja em qualquer lugar. Tu veleja em qualquer lugar. Né? Você sabe do que eu tô falando. Né? Meu irmão veleja de kite na Guarapiranga também. Em outros lugares. Eu adoro, cara. Que lugar, que delícia. Que delícia a Guarapiranga lá pra velejar. Né? Voltando. Então, feito as minhas considerações sobre vacina, e que eu vou continuar fazendo, o que pega aqui é o fato da startup utilizar o blockchain da SAP. Entendo por outro lado. E, cara, é uma grande empresa... E é esse cara, é essa startup que vai levantar recursos, vai levantar investimento grosso para a startup dela.
E é a realidade. É a realidade. Tenta fazer alguma coisa aí que zela pela privacidade, utilizando blockchains públicos para que a coisa seja, seja transparente, auditável e verificável. Não levanta. Agora, usa o blockchain aí, usa um blockchain da IBM, usa o blockchain do SAP, né? Aí fica um pouco mais fácil, né? Aí fica um pouco mais fácil para as startups conseguirem. Mas é dose, cara. A gente pode discutir se isso é blockchain, a gente pode discutir se isso é verificável, como que você acessa a informação, né? Ou se eles só estão utilizando como se fosse um banco de dados append only das informações. É tenso, tá? É o assunto desgraçado. Mas faz parte da nossa realidade. A gente tem que conviver com isso. A gente tem que conviver com isso. Né? E os caras fazem um baita do marketing. César Limeira, obrigado aí pela sub. Tamo junto. Lembrando, César Limeira, obrigado pelo follow também, tá? Não deixe de pegar um ticket para o sorteio. Não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio, tá? Aí com o sub você tá apto a pegar um ticket pro sorteio. Felício Rhodes também aí. E de Reder? E Hashgraph? Ô, Nerd Bitcoiner, manda lá a votação lá na DAO que eu trago detalhes deles aí pra vocês, tá? Já falei de Hashgraph aqui, eu acho que Redeira não, né? Hashgraph tem uma questãozinha aí, principalmente por causa de patente, né? Aí você desenvolve as paradas lá, vai ver é tudo patenteado, você vai ter que pagar. Deixa os caras virem reclamar os patente trolls vir atrás de você daqui a uns anos quando o projeto der certo. É tenso. Mastercard. A CipherTrace, cuja Mastercard é dona, né? A CipherTrace foi adquirida pela Mastercard. Essa informação ela é meio antiga, mas eu achei interessante ela ter voltado. E aí é legal a gente falar dela, porque antigamente, há uns 2 anos atrás, até um pouquinho mais talvez, a gente falava da CipherTrace estar colocando honeypots na internet para coletar os IPs da galera e vincular os IPs da galera aos endereços das criptomoedas, né? O que esses caras fizeram? A CipherTrace espalhou diversos block explorers nas interwebs da vida para que os desavisados vão lá consultar uma transação, vão lá olhar um endereço, e aí o simples fato de você consultar a transação ou o endereço, ele pega aquele IP e já coloca no banco de dados da CipherTrace e ele vende essa informação para o mercado, porque ela está vinculando. Se por acaso aquele endereço for vinculado a qualquer atividade considerada ilícita, eles já têm o IP para ir atrás. Veja só, que coisa interessante, né? Eles fizeram inclusive para consulta de transações Monero. Aí o cara vai lá consultar, não consegue ver o saldo, mas vai ver se houve uma transação e tal. E aí vincula o endereço Monero com um endereço IP para ir atrás dos caras e vincular. Ele monta o cluster de histórico, monta o histórico do negócio e vai lá e pega o cara. Olha só que graça. Olha só que graça, né? Então, é complicado o que os caras fizeram. Só que não são só eles que fazem, tá? Outras empresas, tá? Como a Elliptic, como a CoinAnalysis, eles também fazem esse tipo de coisa, de espalhar esses honeypots. Então, galera,
Tomem muito, muito, muito cuidado. Muito cuidado. Melhor forma de você verificar o saldo da sua wallet? No seu nó. Melhor forma é rodando o seu próprio nó. Se você vai delegar o trabalho para um terceiro, existe uma chance enorme desse terceiro pegar o IP de onde você fez essa consulta no seu endereço e vincular que aquele endereço roda daquele IP. Se você consulta muitos endereços, eles vão vinculando. Até que em um determinado momento você se loga em algum lugar. E se você se logou, presta atenção, se você se logou, ele já vinculou a sua identidade ao seu IP, que está vinculado a uma pá de endereço. Aí, o que, que eu tenho para te dizer? Pra quem fala aí, ah, mas então eu gosto da privacidade e tal. Cara, se você usou um Block Explorer e ficou consultando uma porrada de endereço que você tinha pra ver saldo, Run. Você se lascou, cara. Já foi identificado, seu IP foi capturado. Uma hora que você se logou em algum lugar, os caras pegaram a informação de identidade vinculada ao IP e vinculou tudo. Vinculou tudo. Aí você se lascou, cara. Então, assim, a internet está cheia, cheia de honeypots. Lembrando que a melhor maneira de você verificar o saldo da wallet é tendo o seu próprio nó. Se não é possível ter o seu próprio nó, pelo menos utilize o software da carteira que você está usando, que já vai ser, né, muitos deles são open source, e não capturam o seu IP e não mandam o seu IP para lugar nenhum. Então a CipherTrace, ela vem utilizando desse subterfúgio de criar sites na interwebs e na deep webs da vida com o intuito de capturar os IPs e vinculá-los aos endereços de wallet. Até que você seja identificado. E, cara, aí eles, o trabalho tá fácil, né? Aí identificou a partir de um login que você fez. Aí pegou tudo. E aí você se lascou, tá? Eles pegaram aqui, eles tiveram acesso a conteúdos de e-mails. Aqui, na verdade, é uma comprovação. Isso a gente já sabia, já tinha vazado há muito tempo que a CipherTrace fazia isso. Eu não sei se aqui tem a lista dos e-mails ou se eles vão entregar a lista dos e-mails pra gente ver. Mas aparentemente não. Aparentemente, eles pegaram... eles estão só soltando a informação, os e-mails estão com a CoinDesk, e a CoinDesk não vai liberar esses e-mails, tá? Mas, ó, Chainalysis, Elliptic, tal. Todos esses caras, sim, têm os seus métodos aí, né, ó. A Chainalysis estimou recentemente que 0,15% das transações cripto em 2021 foram ilícitas. É muito pouco. É muito pouco, né? Mas tá aí o método de uso da CipherTrace. Mandaram um e-mail também perguntando pra Chainalysis. Deixa eu achar a parte do texto aqui. Mas os caras não respondem. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. Deixa eu só ver se é essa parte mesmo. Ó, ela diz aqui que não vincula os dados da wallet para indivíduos, com exceções de indivíduos que tenham passado por sanções. Fala que eles não mantêm informações
privadas. Mas quem que entrega a informação de quem é quem com IP? Aí o Google, o Facebook, talvez o Twitter, talvez o Instagram. Bom, é Facebook que entrega tudo, né? É Instagram entrega tudo. Assim os caras vão mapeando. É, se a CipherTrace e as outras já vinculam o IP ao wallet, alguém vincula sua identidade ao IP. Isso aí nas mãos do governo. O governo tem IP e wallet. Aí tem na outra mão identidade e IP. Meu amigo, você foi identificado, tá? Então, infelizmente, estamos num mundo aí onde é muito difícil desvincular a identidade das pessoas aos IPs, às wallets. E aí, como que você faria isso para garantir a sua segurança? Aí, eu volto a falar que é muito importante o uso de VPNs. Ah, é muito importante utilizar VPNs. Infelizmente, VPNs, as que têm boa velocidade, são VPNs pagas. Mas dá para utilizar uma VPN gratuita também, Ed? Dá. Procura sobre o protocolo Tor. T-O-R. O Tor é um protocolo super antigo, já tem muitos anos. Ele é open source. Ele juntou um monte de ferramentas de privacidade super bacanas e entrega de graça para você. Antigamente, ele instalava um Firefox. Hoje em dia, nem isso ele faz. Ele tem um browser próprio que inicializa, já se conecta na rede do Tor e já acha uma maneira bacana aí de mascarar o seu IP. Então, esse é um ótimo começo para você não ficar sujeito a monitoramento excessivo na internet. O Tor já tem o Brave, ele conecta O Brave se conecta na rede do Tor de maneira automática até, né? O Avira é bom? Não conheço o Avira, Nerd Bitcoiner. Eu, particularmente, uso Proton VPN. Conheço, sei que é bom também, o NordVPN é muito bom. Mas eu uso o Proton. Proton tem uma parte que é gratuita e uma parte que é paga. Na gratuita, vou te dizer que eu já assisti muito anime e muito Netflix usando a VPN gratuita da Proton. Tá? Se você quiser mais velocidade e se você quiser acesso a outros serviços que a Proton tem, aí você paga uma taxinha lá. Né? Você paga uma taxinha e aí ela tem redes mais seguras, ele tem uns caminhos diferentes que ele faz lá. Ela tem, inclusive, ela tem uma parada lá que ajuda a verificar se tem malware sendo transacionado pela rede. Ele bloqueia isso. Isso significa que, de certa forma, o Brave tem uma VPN de fábrica? Não, que a VPN não é do Brave, mas ele conecta no modo privativo. Ele pode se conectar diretamente à rede Tor. Já direto dele. Garantidos. Sem precisar instalar mais nada. Você pode usar a rede Tor só pelo fato de usar o Brave Browser. Ah, o Tu colocou, só acho que tem um problema do Brave, ele não padroniza o tamanho da tela. A propósito, troquei o nickname igual a... Trocou o nick, Kim? Cadê? Ah! Oh, meu Deus. Acabei de ver aqui, eu falo, né? Então, o Tuco falou ali, ó. Uma coisa que o Brave não faz é redimensionar a tela. O que acontece quando você usa o Tor padrão? Junto com o browser, por exemplo, a CipherTrace, né? Ela não captura só o IP. Ela captura também informações referentes ao browser. E com isso vem, inclusive, o sistema operacional que você está utilizando. E a versão do browser. Porque isso faz parte dos metadados. Né? Faz parte dos metadados que o seu browser entrega.
Quando você utiliza o Tor, uma das coisas que ele faz é abrir a janela do Tor em um tamanho pré-definido em todas as instalações. E ele passa sempre a mesma informação. Então, o que que isso mostra? Ele não fala qual o sistema operacional, nem o tamanho da sua tela, porque o tamanho da tela, o tamanho que o browser está sendo executado, é um dos metadados que os browsers passam adiante. Então, o cara pode... Cara, ele, olha só. Ele sabe, inclusive, o tamanho da tela que você está usando. Se ele está tentando te identificar, ele está juntando mais informações sobre o seu comportamento, inclusive informações sobre o tamanho da sua tela, para poder montar um mapa e falar, cara, era esse cara mesmo, ou não, não era esse cara. Então, quando você usa por dentro do Brave, que você, na verdade, você configura, você entra nos settings do Brave, quando você abre uma aba privativa, você fala para ela se ela vai fazer, se vai navegar por dentro do Tor, tá? É, nas configurações, você vai lá e seta e fala que quando você abre uma aba privativa, ela sempre vai navegar por dentro do Tor para ajudar a ocultar o seu IP. O Brave, você acaba executando, ele não redimensiona a tela. O Tor puro redimensiona. Tá? Ele redimensiona. Vai, obviamente... Vai do nível de criticidade do que você está querendo acessar, né? Eu tenho o Tor instalado aqui e eu prefiro usar o Tor num... Ah, é um trabalho específico? Eu uso o Tor num trabalho específico. Tá? Que mais? Bom, é isso então. Saibam que sim, eles estão plantando essas empresas de segurança. Elas estão plantando diversos websites... para coletar o máximo de metadados possíveis, não somente o seu IP, mas também dados sobre o seu sistema operacional, sobre a sua máquina e até o seu tamanho de tela. Tá? Se é por mobile, se é por desktop. E tudo isso eles vendem. Essas informações são vendidas aí para governos, para instituições. Pois é, creia você, tá? Chato pra caramba. E vamos agora falar de... Saindo esse lado aí, meu governo, meu corporate, né? Não, não deixa de ser corporate, é da Unicef. A Unicef fez um relatório recentemente onde ela diz que o uso de criptomoedas é essencial para a inclusão financeira ao redor do mundo. Então tem um relatório novo da Unicef aqui. E eu só vou conseguir achar um... Aqui, ó. Já caiu de cara, ó. Eles falam sobre o uso de moedas digitais, que demonstra aí um grande potencial e uma necessidade para o futuro aí, inclusive das crianças, tá? Então tá aí o relatório, muito bacana o relatório, fala bastante, tem uma área aqui, só esse, o item 4, né, o item 4 fala sobre essa revolução de tecnologias do universo financeiro, fala que isso está ganhando muito espaço e que desde 2021 aumentou ainda mais, principalmente por causa da pandemia. Diz que essa revolução continuará por esse ano e que temos que aprender a usá-la, né? Aprender como que esse futuro vai ser entregue para a gente. Que existe aqui, aí falando provavelmente das CBDCs, que tem uma potencial aliança entre governos, bancos... e grandes firmas de investimento, né? E que esse mundo financeiro baseado em blockchain, esse universo, sistema financeiro baseado em blockchain, pode chegar a diversos países. E aqui, muito provavelmente, eles falam de países onde o número de desbancarizados é simplesmente absurdo, né? E que, eventualmente...
vai precisar aí de um framework regulatório legal entre os países e inclusive internacionalmente. Não sei, tem que ficar de olho, porque a gente sabe quando os caras falam em regulação, normalmente o governo quer regulação boa para eles, ruim para a gente. Como, né, que tem pessoas ainda que têm a ilusão de que o governo é feito, né, para o povo, do povo para o povo. A gente sabe que na prática não é bem assim, né? A gente sabe que na prática o governo é do governo para eles. E eles entregam de vez em quando uma coisinha para o povo só para poder se reeleger e ganhar voto na próxima eleição. Né? Porque eles fazem para o povo é muito menor do que eles tiram para eles, em linhas gerais. Ah, mas existem exceções, Ed, você está sendo injusto. É óbvio que existem exceções. É óbvio que existe gente bem intencionada. Existe político bem intencionado? Pô, cara, existe. Mas são minoria. Não deveriam. A regra geral é que esses caras atuam somente em benefício próprio. Isso é muito chato. 21 Nacho, obrigado pelo follow. Hiramuki, obrigado pelo follow também. Obrigado pelo follow. A Kim conseguiu aí recuperar os bloquitos? Você tá falando com a Kim, né? A produção tá falando com a Kim aí, que eu vi que a Kim resolveu trocar de nick. E aí tem que recuperar os bloquitos no nick novo, né? Porque o troço não sabe, ele não transfere automaticamente. Você tem que requisitar aí. Tem um comandinho aí que o bot voador manda os bloquitos do nick antigo pro nick novo. E o Renato, né? O problema é justamente que o sistema estatal depende de boa vontade para funcionar e por isso não funciona. É porque, cara, boa vontade é o que eles menos têm, né? Boa vontade é o que eles menos têm. Enquanto tá bom para eles, até tem boa vontade. Se for para coisa boa para eles, esses caras votam até, fica até 11 horas da noite votando. Se for bom para eles. Se for bom para a população, fica pro próximo, né, pro próximo eleito. E deixa, joga pra frente, né? Infelizmente assim que funciona, né? Inclusive, o que o Balotinho falou, inclusive se você se identifica com políticos bem intencionados, passa pra frente esses caras e valoriza porque são poucos. Realmente são poucos, Balotinho. E desses poucos, eu não sou otimista nesse aspecto. Eu acho que só existe político bem intencionado porque eles não ficaram na política tempo suficiente para serem corrompidos. Aí que tá. É tenso. O político, quando tá com aquela energia, acabou de entrar, cara, o cara tem, putz, uma ideia de transformação, quer mudar o mundo, eu acredito que é uma vontade legítima. Mas depois, diversos políticos, se você percebeu que o político transformou a política numa profissão, esse cara já foi, cara. Se virou profissão, esse cara já foi, já se entregou. Dificilmente um político que falou assim, nossa, que carreira boa essa, né? Mas por que que eu não fiz isso tão antes? Que carreira boa? Aí, cara, já era. Esse aí, vote Nakamoto, a verdadeira terceira via. Não duvido que apareçam políticos chamados Nakamotos. Aí para as próximas eleições aí, Metal, Dog Metal. Não duvido. É capaz. Nesse universo onde a gente elege palhaços e artistas e aventureiros, eu não duvido que apareça um Nakamoto aí como político. Não duvido, cara. Não duvido. Agora, político bitcoinheiro, pode cravar que vai ter. Os caras, tenho certeza que vai ter gente que vai falar bem aí só pra pegar um público.
Mas aí mal sabem eles que normalmente os bitcoinheiros raiz, os caras odeiam política. Os caras tão pá com os políticos, os caras detestam as coisas que o... Né, principalmente porque o governo, as coisas que o governo não faz, né? E aí... Vamos ver um dos políticos que vão aparecer. Vamos ver os candidatos que vão aparecer. Minha nossa. Né? Se usar Shiba de mascote, já sabemos que saiu daqui. Olha só, verdade, hein? Se usar Shiba de mascote, meu Deus. Não merece nem o voto da mãe dele. Pois é, bom dia, Johnny. É, o Tuco também não tem tanta esperança, né? Eu... É, dose. Quem mudou agora? O negócio é Shibalana. Shibalana, né? Ô, descoberta. Shibalana. Eita, é um pior que o outro. Por falar em um pior que o outro... Ai, droga, eu tinha um bagulho aqui. Eu tava no outro computador e eu perdi. Vamos lá, eu vou conseguir fazer de novo. Vamos achar o número do processo. 9253. Aí eu quero compartilhar o 9253. 443613. Pesquisar. E eu errei o número. Vamos lá de novo. 9253 4463. Tá aqui, ó. Meta Platforms. Solicito um registro de marca da marca Meta em Terras Brasilis. Faz seu registro. E aí a parte interessante que os caras puxaram é a seguinte, ó. Na especificação, obviamente a galera foi caçar, porque se liga. Meta registra, fala assim, ah, mas é fácil, eu quero fazer alguma coisa na vida que não bata no registro de marca da Meta. Tenta aí, cara. Tem até, ó, fornecimento de uso temporário de software não baixável para criar, gerenciar e acessar grupos criados e administrados por usuários dentro de comunidades virtuais. Criação de uma comunidade virtual e transmissão de áudio, vídeo, imagens, conteúdo e dados. Aí tem serviços de criptografia de dados. Cara, vocês estão lascados tentar lançar um metaverso de qualquer coisa. Os caras vão pegar vocês. E aí tem aqui, ó. Vamos... Deixa eu pegar antes. A minha ideia era botar o Ricardo pra ler, mas, cara, a gente vai passar o resto da live inteira só lendo. Ó. Fornecimento, hospedagem, gerenciamento, desenvolvimento e manutenção de aplicativos, software, endereços eletrônicos e bancos de dados nas áreas de tecnologia da informação, cadeias de blocos, moeda virtual, moeda digital, moeda criptográfica e ativos digitais. Serviços de provedor de aplicativos, apresentando software para uso em moeda virtual, moeda digital, moeda criptográfica e trocas e troque transações de ativos digitais. Fornecimento de tecnologia de carteira para criptomoedas distribuída. Fornecimento de uso temporário de software não baixável, que facilita a capacidade dos usuários de visualizar, analisar, registrar, armazenar, monitorar, gerenciar, negociar e trocar moeda digital. Moeda virtual. Moeda criptográfica. Ativos digitais, cadeias de blocos. Cara, é muita coisa. Ativos digitalizados, títulos digitais, títulos criptográficos, títulos utilitários.
Olha isso! Foi a página inteira? Acho que foi. Pode colocar o link? Posso sim. E o seguinte, ó, RJGA. O link não tem o número, né? Tá aí o link. Tá aí o link pra vocês. E o que eu vou fazer, vou colocar no chat também. Ó, número do processo. Vou colar no chat o número do processo pra vocês não terem que digitar. Tá? Então tá aí, ó. É, no chat. Então, o número do processo. Que você precisa digitar lá. Dá pra verificar sem fazer cadastro. Tá? É público. Mas tá aí. Então, assim, Meta faz seu registro oficialmente no Brasil. Está aguardando. Esse prazo de apresentação de oposição é alguém que não se identifique com... Aliás, que identifique que a Meta tá já registrando alguma coisa que já está registrada. Esse prazo, acho que ele fica entre um mês e 45 anos. Ah, pra Meta vai sair rapidinho. Não sai rápido pra gente. A gente tentou, né? A gente registrou a marca da outra empresa, né? Que eu era sócio. Que fazia software para casas noturnas, bares e restaurantes. Foram 10 anos para sair o registro. Hoje dizem que tá mais rápido, né? Hoje dizem aí que é mais rápido o negócio, que não demora tanto. Mas foram 10 anos para ser o registro. Então, assim, aparentemente, o Facebook já faz o seu registro de marca. O Meta já faz o seu registro de marca no BR, colocando tudo possível e imaginável, mesmo que eles não estejam fazendo, porque quando você registra a marca, você pode colocar, mesmo que você não tenha. Apesar que o Meta tem a Diem, né? Ainda tá lá, a Diem é deles. O que você acha desses registros? O que você recomenda para um registro? Ah, TBG, não sou eu que recomendo. Existe advogado próprio, escritórios aí que vão fazer uma pesquisa e vão levantar toda a necessidade. Não dá pra recomendar, mas o que você recomenda pra um registro? Ah, se eu fosse o Facebook, eu recomendaria isso aqui tudo, ó. Não dá, né? Eu não sei. Como assim o que eu acho? Eu acho que, putz, é um ambiente regulado e que os caras, existe uma indústria pra ficar roubando marca de um do outro e ficar cobrando taxa pra você pagar. Né, sei lá. Acho assim, se você tem uma empresa, cara, você tem que resguardar a empresa. Se você tem um CNPJ... No Brasil, se você optou por ter um CNPJ, você tem que fazer tudo o que for possível e possível, né? E necessário para você poder preservar a sua empresa, né? Olha lá, o RJGA, copiei a descrição do serviço e um documento do Word deu 9 páginas. Pois é, os caras fazem tudo e um pouquinho mais, né? Pois é. Cara, a gente, ó, no Brasil tem uma exchange que tentou registrar Bitcoin, cara. Acredite você, não é fake. Exchange brasileira registrando blockchain e Bitcoin. É que Bitcoin deu uma treta tão grande na época. Isso foi 2015, 2016. Então, assim, você vai conversar com um advogado que manja do que pode pedir pra registrar, os caras vão amarrar. Vão criar esse troço aí. Né? E, assim, tem que fazer. Se você tem uma empresa e uma marca, você tem que fazer. Se você não fizer... Os caras vão dar um jeito de registrar antes de você. E você que
desenvolveu, que fez o produto, você vai ter que pagar royalties pra alguém. Os caras fazem isso direto. Direto. Existe uma indústria especializada em ficar procurando gente usando. Indústria que eu digo, escritórios de advocacia, de advogados cuja ética é extremamente questionável. Eles ficam caçando oportunidade de falar pro cara, olha, eu achei um caso aqui, pode ser que você levante uma grana. Se você pagar uma porcentagem pra gente, a gente entra com o processo. Você nem sabia. E os caras fazem isso pra ficar levantando dinheiro. Advogados de cuja ética questionável. E é aí que tá. Quem ganha dinheiro com isso? Advogado. Advogado. Nossa, empresa que manda boleto falso, né, Thales Andrade? Minha nossa, cara. Minha nossa. A partir do momento... Isso é um cuidado aí, ó. Obrigado por levantar. A partir do momento que você faz... Que você entra com registro de marca... Um monte de empresas... Porque assim, o acompanhamento você pode fazer por conta própria. Mas é legal deixar para um escritório de confiança. Meu amigo... O que você recebe de boleto de gente falando assim, olha, andou, agora você tem que pagar as custas e tá aqui o boleto, é só pagar que já vai. E, cara, o boleto é falso. Os caras entram no INPI, baixam todos os... Porque tem os nomes das empresas, endereço, tem tudo. Os caras criam boleto e mandam pra todo mundo. Desavisado vai lá e paga. É dinheiro pros caras. Essa indústria existe. Você pode denunciar pra quem for. Os caras continuam fazendo e não param esse negócio. Os caras não param. E os caras ficam fazendo dinheiro só com gente que pagou o boleto errado. Pois é. É, se colar, colou, né? Os caras mandam se pega e pega uma galera. Tenso, né? Até a música, né? Parece música de terror. Pois é. Essa música de terror é boa pra gente poder falar de treta da Trezor. A Trezor... Então, vamos lá. Falei no comecinho da live... De uma questão que estão levantando nos Estados Unidos sobre a necessidade real dessa Travel Rule, onde a exchange só fará a transação se for para uma wallet de sua propriedade. A Trezor recentemente avisou que para facilitar a vida dos usuários que tivessem que se submeter ao Travel Rule e provar que aquela wallet é dele, a Trezor estava adicionando uma funcionalidade nativa para simplesmente assinar a porcaria da mensagem e você pegar a mensagem, assinar e depositar lá na exchange. Eles estavam colocando a funcionalidade lá na própria Trezor, né? Cara, quando os caras fizeram isso, a comunidade veio abaixo, dizendo que a Trezor estava se submetendo aos reguladores e comprometendo, fazendo KYC dos usuários e entregando informações sensíveis pro governo. Foi, cara, um show de horror. Foi um show de horror. Quando, na verdade... Eles só estavam assinando uma mensagem e entregando essa mensagem assinada já no padrão para você depositar na exchange e comprovar para a exchange que aquela wallet é sua para você poder fazer um saque. O que a Trezor fez? Foi tão feia a treta que a Trezor voltou atrás, né? Então esse Address Ownership Proof Protocol, AOP,
né, que é a sigla aqui para Address Ownership Proof Protocol. E os caras voltaram atrás. E aí eles explicam, né, tem um post no blog deles aqui, link na tela, dizendo que voltaram atrás, por quê? Porque eles não tinham ideia de como que eles fizeram para beneficiar o próprio cliente. Não tinham a intenção de passar dados privados para exchange, realmente não é, né? Esse AOP é um protocolo, cara, não é nada demais. Você escreve uma mensagem e assina a mensagem. Pega a assinatura e cola, copia e cola na exchange. É isso que faz, né? E só que lá no site dos caras do AOP, eles foram bem burrões assim e fizeram um vídeo onde nesse vídeo ele assina uma mensagem com o nome e o endereço do cara. E não precisa de nome e endereço, cara. A exchange só quer saber se a exchange, se a wallet é de propriedade da pessoa. A exchange já tem seus dados. Você não precisa passar esses dados na assinatura. Acho que a questão toda da treta é que quando a Trezor anunciou que ela estava integrando com a AOP, que assim, cara, os caras facilitaram tudo, criaram até uma API para facilitar, né? E tá aqui, eu até trouxe o vídeo, ó. Welcome to the demo of... Nossa, o cara passa uma hora falando do bagulho, mas eu quero ver a mensagem assinada aqui. Olha só, no meio do vídeo. Let's do the letter. Olha só o que o cara fez. O cara assina uma mensagem falando assim: eu confirmo que este Bitcoin, que esse endereço Bitcoin é controlado por o nome dele, o endereço e o identificador. Mano, foi aqui que o cara fez uma cagada, porque não precisa. Não precisa. Porque se você vai escrever os dados, o fraudador também vai, cara. Você acha que o cara que vai fraudar, ele vai escrever: ô, eu confirmo que esse endereço aqui é meu, eu sou, meu nome é fraudador e eu moro em tal endereço? Não, cara. Se o cara conseguiu hackear sua conta da exchange, o cara tem os seus dados pessoais lá, né? Se não tem, ele faz uma pesquisinha nas interwebs, ele vai achar. Porque esse campo mensagem, você escreve o que você bem quiser aqui. Pode ser, que nem o Elber colocou no chat, escreve só oi e assina. Você pode escrever batata e assina. Ele precisa saber o quê? Se você controla a wallet que você está colocando o endereço lá para fazer o saque, é isso que os caras querem. Aí, meu amigo, por causa deste vacilo homérico, a galera veio e desceu o pau na Trezor, falar: a Trezor vai fazer KYC, a Trezor vai pedir para você colocar dado pessoal, vão vazar seu endereço, não sei o quê. Cara, não era, pior que não era isso. Não era, a Trezor só ia, colocou uma ferramenta só para assinar uma mensagem que você vai pegar esse conteúdo assinado e vai postar lá, cara. Podia ser batatinha frita 123, dane-se KYC, você podia colocar o que você quisesse, cara. No protocolo do cara aqui tem um IP, tem um link aqui, que é da ferramenta do AOP, que ela posta essa informação para esse link aqui, e ela já desbloqueia automaticamente. Então, do jeito que os caras fizeram, é tipo, é uma espécie de registro, ele bate na API e libera o pagamento. Mas isso aqui é para demo do cara. Porque uma vez que você clicou, manda, apareceu aqui, foi registrado com sucesso, manda aí 3 Bitcoin, faz o saque, clica no saque, o saque acontece.
Eles fizeram uma automação toda pra deixar bonitinha a parada. E, mano, isso é o pior que a encomenda. Porque quando a Trezor anunciou, Trezor, Blue Wallet e outras, a galera veio olhar. A galera veio olhar e, cara. Que triste, né? Bom, voltaram atrás. Fizeram um post todo choramingando, falando, olha, a gente não estimou que ia dar esse barulho, né? E a gente é contra a regulação desse negócio do AOP e tal. Então, adotar, a gente só queria mesmo. Eu acredito que é legítimo. Porque é legítimo, a gente só queria melhorar a usabilidade para a porção, para os usuários que tiverem o acesso restringido ao seu Bitcoin. E como eu falei no começo da live, se o Bitcoin está na exchange, ele não é seu, cara. E a exchange não vai te entregar o seu Bitcoin. Não vai. Por quê? Porque o Bitcoin é deles. E para poder entregar o Bitcoin, você vai ter que passar umas regrinhas aí. Aí o cara falou, a gente só queria, cara, dar uma força. Mas, ok, o que os usuários vão ter que fazer? Vão ter que assinar a mensagem utilizando a ferramenta de assinar mensagens que a Trezor já tem. Tem todos, a maior parte dos apps que são wallets de Bitcoin e Ether assinam mensagens. Então, assim, não é... Você vai ter que fazer o trabalho na mão. Eles só iam ajudar a assinar a parada. Mas voltar atrás. Mas a gente não compactua com nenhuma regulação. A gente não vai ajudar ninguém. A gente vai ajudar o usuário. Mas se vocês acham que a gente, por ajudar o usuário, está ajudando a regulação, então a gente tira. Então, a Trezor tirou... Vai tirar. A Blue Wallet e outras também vão remover. Inclusive, a Trezor vai remover todos os códigos. Tá? E como assina? Ah, aí eles fizeram um post no blog explicando como que você assina. Se lhe for solicitado que assine, aí ele mostra como que você vai fazer para assinar. E só, podia ser qualquer coisa. Tá, eles só facilitaram aqui e se lascaram, porque no vídeo de apresentação que o maluquinho colocou, aí o vídeo é zoado. Aí é o vídeo, putz, aí ficou ruim, tá? Então tá claro o que acontece? Tá aqui, ó, quem quiser ver o vídeo, pode assistir o vídeo aí. Mais de 1000 tickets pra Ledger hoje, Kim? Que da hora! Galera, não deixem de pegar os seus tickets para o sorteio. Tá? Deixa eu voltar aqui para relembrar. Você que nos assiste neste momento, você que está acompanhando o Morning Crypto, se você tem inscrição ativa aqui no nosso canal, não deixe de pegar um ticket para o sorteio da Ledger Nano X, que acontecerá hoje. No final da live, tá? Pegue o seu ticket. Não deixe de pegar. Não vacile. Não vacile. Se você ganhou inscrição que a galera do bloco deu, você também pode pegar um ticket para o sorteio. Não deixe de pegar ticket para o sorteio, tá? Se você tem bloquitos, você pode pegar mais tickets para o sorteio ainda. Se você tem bloquitos, pegue mais tickets para o sorteio. Tá? Ficou da hora, né? Essa música de fundo. Bom, falando de internet computer, a gente tinha falado aí na sexta-feira, como que ia estar o preço da internet computer, que eles lançaram aí a primeira DEX do ICP. Primeira DEX. E a galera aparentemente não ficou tão empolgada com o lançamento de uma DEX. Agora,
A Internet Computer diz que vem integrar Bitcoin e Ethereum até o final deste ano. Os caras querem ter um DeFi para Bitcoin até o final do ano. Como que isso vai acontecer? Não sabemos. Não está claro. Não está claro. Mas eles dizem aqui que quando você faz uma... Não, por que que eu leio, cara? Eu contratei um estagiário aqui para ler a parada. Vamos deixar o estagiário ler, pô. Ô, Ricardo, chega aí. Então, quando você faz uma transação no computador da internet em Bitcoin, isso realmente altera o registro do Bitcoin em relação ao que você vê hoje, com uma ponte. É como um Bitcoin embrulhado ou um Ether embrulhado. Na verdade, os caras deixam bonitinho, mas eles estão falando aqui de Rapid Bitcoin. Ah, eu não pus na tela? Eita, que patetada. Pra mim, ó. Foi mal, foi mal. Que viagem, cara. Eu chamo estagiário e eu que faço a mancada. Eita, então. Até a página, até o QR Code. Eita. Pois é, né? Pois é, pois é. É o rap. Não é... Tem um W na frente. Tem um W na frente, ô Joseira. É a mesma coisa que você tem o Bitcoin rapado no Ethereum. Você também vai poder rapar Bitcoin no ICP, assim como o Ether. E ter aí DeFi onde você possa manipular o Bitcoin ou o Ether, né? Aí, então você bloqueia o Bitcoin com alguém. Ele libera tokens de Bitcoin. E você usa esses tokens de Bitcoin no DeFi. E quando você quiser seu Bitcoin de volta, você transaciona ele de volta para a Bridge, que a gente chama, e ele libera os seus Bitcoins de volta. Joseira perguntou, é seguro? É seguro? Então, Joseira, é aí que mora o perigo. Quando você rapa a sua criptomoeda em algum lugar, você corre dois riscos. Um, o lugar fugir com tudo. Porque é assim, né? Você tá entregando o seu Bitcoin para alguém ou plataforma que vai ser a dona da chave privada, que vai ter um monte de Bitcoin com ela. E aí ela vai criar um Bitcoin de mentirinha na outra rede. E aí você vai usar, né? Então, primeiro risco. Rapado. Você tem um... Né? Não é o Bitcoin. É um Bitcoin rapado. Que tá na mão de alguém. Que se tiver mal intencionado, ele pode se sentir aí motivado, devido à quantidade de cripto que ele tem guardada com ele. Ele pode se sentir motivado a pegar para ele o Bitcoin de verdade, né? Segundo, dependendo da construção, essa bridge pode ser hackeada. A DEX é uma exchange, ô Manuel, onde você faz transações de exchange, né? A bridge, ela fica com a sua criptomoeda e te libera uma outra criptomoeda para usar em exchanges descentralizadas. Te libera um token daquela moeda. E se a bridge tiver uma vulnerabilidade? Aí o cara pode, de repente, ir lá e hackear e pegar os Bitcoin pra ele. Se a bridge tiver vulnerabilidade. Pô, mas acontece? Pô, galera, o que a gente mais viu aqui esse ano, né? A gente viu um monte de hacks. A gente viu hack na Torchain. A gente viu hack na Cosmos. A gente viu hack na Multichain. A gente só não viu o hack ainda na Polkadot, porque eu acho que não teve tempo suficiente. Nas bridges, né? Nas bridges da Polkadot, porque talvez não tenha tido tempo suficiente ainda para que esses hacks tenham acontecido.
E minutos antes, na verdade, eu vi essa mensagem com 17 segundos da publicação. Olha lá. Uma bridge chamada Qubit perdeu 80 milhões de dólares devido a um hack. Um pouquinho antes de eu abrir a live. Se eu atualizar, será que vai falar, vai atualizar o tempo? Ela continua com 17 segundos. Então o tema é 17 segundos, né? Tinha acabado de acontecer quando entrou o post lá. E aí, quem fez o report disso foi a Certik. Não, isso aqui é do lançamento. É uma cross-chain entre que roda na Binance, tá? Binance e Ethereum. Aí, os caras anunciaram o post, né? Mas parece que o hack foi antes. Ó. O hack foi no dia 27. Não tinha visto o tweet desse Stefan, que eu quero clicar. É um print. Oh, que sacanagem, cara. O cara põe um print, pô. Embeda a parada. Mas tá aí. Foi no dia 27, que de acordo com essa data aqui. E foi exploitado. 80 milhões em assets. O que, que os caras fizeram? O cara pegou o asset. O cara pegou o asset da bridge. E pôs para empréstimo. Ele pegou com o asset da bridge. Ele pôs como garantia. E pegou uma porrada de moedas como empréstimo. Aí o que, que ele fez com as moedas de empréstimo? Foi lá e converteu tudo. O cara, então o que, que ele fez? Hackeou. Pegou o token nativo. Foi num DeFi da vida. Colocou, empenhou esse token para pegar outras moedas de verdade como empréstimo e pegou uma porrada de moeda. Pegou Bitcoin, pegou Ether, pegou equivalente a 37 milhões em Ether, 28 milhões em Bitcoin, 9,5 milhões em várias stablecoins, 5 milhões em Cake, Bunny e MDX. E aí, fez a festa. Acho que tá aqui o link da Certik. Não, cara, você não consegue chegar na Certik, né? De jeito nenhum. Vou ter que caçar no site da Certik. Mas tá aí a notícia. Acontece. Acontece, token rapado. Junis, deu azar, não tinha chibinha da massa. É, talvez ele soubesse o que ele tava fazendo, né? O Thiago Sass, no meu entendimento, a Akala, solução DeFi para Polkadot, não terá bridge para se comunicar com blockchain de Layer 0, Layer 1 e de apps do ecossistema. Não tenho a mínima ideia, Thiago. Não sei. Não li especificação técnica da Akala. Já ouvi falar. A gente já até falou aqui. Ah, um dos protocolos aí que entrou como parachain, né? Mas eu não fui estudar a Akala. Não tá no meu radar. Eu sei que uma hora vai acabar entrando, mas ainda não, né? E aí, a solução é nativa. É, tem que entender como ela funciona direitinho, né? Se ela funciona conversando com o blockchain da Polkadot, mas se houver qualquer conversa com Ether, Bitcoin, com outras, aí não tem como ser nativa, ela vai precisar de uma bridgezinha. Ou pelo menos até onde eu sei, né? Até onde eu sei. Então, seria interessante. Se ela funcionar nativa, tá aí um ponto. Tipo, me ganhou. Agora eu tô curioso. Me ganhou pela curiosidade. Tô curioso pra saber como que a Akala vai se comunicar e com quem que ela se comunica, né? Vou pegar qualquer hora pra dar uma olhada aí, porque é interessante o tópico. Sem sombra de dúvidas, é interessante, né?
Então, complementando o que eu tava falando, sim, é legal a ICP fazer esse tipo de coisa, é interessante, mas você sempre fica sujeito a riscos quando você rapa a coin com alguém, tá? Por conta disso, eu acho que eu vou estender as apostas da ICP para amanhã, porque eu tô curioso para saber o que a galera vai achar disso. Então, ó, já tá no chat aí, inclusive. Eita, que eu joguei tudo um por cima do outro aqui, ó. Ó, tá aberto aí, ó. A variação da ICP estará positiva ou negativa no próximo programa? E aí você pode utilizar aí os seus bloquitos. Eu vou mostrar o que o Fábio escreveu. A Kim trocou o nick. E agora que o Fábio falou, não é querendo fazer bullying com as pessoas. Mas o Fábio, não vou falar eu, o Fábio disse que leu Kim Pamonha, ao invés de Kim Demonha. E eu achei genial, Fábio. Pô, Fábio, Alastro. O cara não perde a chance, cara. O cara não perde a chance de Kim Demonha pra Pamonha. Foi maravilhoso. Foi maravilhoso. Lá vai a Kim trocar de nick de novo. Vai ter que passar todos os bloquitos de um nick pro outro. Porque eu só vou conseguir ler Kim Pamonha daqui pra frente. Nossa, mano. Fábio, cara, eu não consigo desver. Desculpa, Kim. Desculpa, eu tô até me esforçando. Não tô me esforçando muito, assim, né? Mas tô me esforçando. Só posso tocar daqui 2 meses. Mano, o Fábio conseguiu acabar com um sonho. Nossa, F total. Kim, eu vou me solidarizar com a sua dor. É castigo? É castigo? Não sei, não sei. Papai Noel que diga, né? Quem sou eu pra julgar? Eu não sou ninguém pra julgar. Eu não sou ninguém pra julgar. Nossa, cara. Pois é, Kim. Aqui se faz, aqui se paga. Né? É assim que... É assim... Karma, lei do karma. Pois é. Não sei, não sei. Tô só supondo, né? Tô supondo. Sabe quem voltou atrás também por conta de treta da comunidade? A Ubisoft. Na verdade, não é que voltou atrás. Não é que voltou atrás. Os caras vieram aí com uma explicação pro mercado que também teve mais treta. Se você acha que foi pouca treta que a Ubisoft causou, teve mais treta. Por quê? O CEO da Ubisoft, ele deu uma entrevista aqui para esses caras na Austrália, esse finder.com.au. Ele deu uma entrevista e o cara fez várias perguntas aí, esse Didier Genovoa. Deve ser isso. Né, meu francês não tá bom, né? Eu vou perceber que não tá bom. Eu tô lendo o chat. Não, não vou mais ler o chat. O chat fica lá. Ai, meu Deus. É muito alastro esse chat, cara. Ninguém merece. Então, esse cara, ele entrevistou o CEO da Ubisoft e perguntou essa história de NFT, o que que aconteceu, o que que, né, que treta que deu e tal. E aí o CEO, ele falou assim, a gente tava esperando a reação. A gente sabe que não é um conceito fácil e que esse Quartz aí é só um passo para uma coisa maior que a gente quer fazer, né?
A gente está experimentando, a gente vai continuar lançando algumas funcionalidades e tal. Ele explicou aqui que não... que os usuários não vão ser obrigados, são funcionalidades extras, não é só para tirar dinheiro da galera, que os usuários estão sempre certos, eles, os gamers, os usuários estão sempre certos e tudo que os gamers falam eles escutam e tal. Eles entendem que é um futuro, que eles querem pôr o pé nesse futuro e que pode ser interessante. É que a galera tá pá com a Ubisoft que parece estar dando mancada com os games que eles estão lançando. Né? Mas tem a questão, cara. O cara falou assim... Cadê? Cadê o texto que o cara falou? Aqui, ó. A fala... A puta, o cara mandou... Ubisoft. Eita. Cadê? Primeiro traduz. Cadê a tradução? Olha só o que o cara falou. Cara, a fala da treta tá aqui. Acho que os jogadores não entendem o que um mercado secundário digital pode trazer para eles. Mano, quando ele falou que ele acha que os jogadores não entendem o do mercado, o que o mercado secundário pode trazer pros caras. Obviamente a internet, que é, né, topeira, pegou só esse trecho da fala da entrevista inteira do cara e colocou que os usuários não entenderam o que é o mercado ou o que isso vai fazer pros caras. Cara, a internet veio abaixo de novo. O que já estava ruim para a Ubisoft ficou pior. Foram os mais diversos tweets destruindo a Ubisoft só porque pegaram esse recorte de fala do CEO dizendo que os caras não entenderam, que os caras não entendem. Ah, pronto, cara. O Balotinho falou, a Ubisoft não é digna de confiança, né? A galera vai total ter uma predisposição contra eles, sempre. E é fato, a galera já tá pá com a Ubisoft, né? Primeiro, vamos lá, tem duas coisas. Os gamers tão pá com a Ubisoft. E os gamers, em geral, tão pá com o mercado de NFT e game. Por causa da quantidade de scam, golpe... E, cara, jogo ruim, que é só pra tirar dinheiro do pessoal. Aí, cara, junta os dois e a Ubisoft só se lasca. Os caras vão pegar e tentar dar explicação e pior ainda. Piora mais ainda. Né? Ó, periquita frouxa aí. Bom dia, senhores. Obrigado, Kindemonha, pela inscrição. Né? E você pode também pegar aí um ticket para o sorteio de hoje, tá? Ó, o Joseira. Scam, golpe, jogo ruim, especulação, pump dump de baleia. Pois é, cara. Então, assim, ao invés... E aí, eu já fiz essa crítica para a Ubisoft, eu já falei antes e acho que ela cabe aqui de novo. Ao invés da Ubisoft falar... Galera... A gente está implementando tecnologia de blockchain para que vocês possam ter interoperabilidade das suas skins, acessórios, itens entre os diversos jogos que a gente possui no nosso catálogo. Então a gente tá reconstruindo a infraestrutura para o benefício dos jogadores. Um item que você tenha em um jogo, você pode portar ele para outro jogo... Graças a essa tecnologia. Porra. Funciona, não funciona, não é mais legal? Agora não, os caras vão lá. Ah, a gente vai lançar o NFT pro jogo tal. E a galera, não, cara. Não é pra mexer no jogo. Que isso, vocês estão querendo só entrar na onda pra tirar mais dinheiro da gente? E foi daí, ladeira abaixo. Aí foi ladeira abaixo. O problema é que a gente entende do mercado. A gente entende você, Ubisoft. A gente entende o que é esse mercado.
E foi ladeira abaixo. Ladeira abaixo. Cara. Se ferraram, né? Que treta. Ubisoft vai ter que comer muito arroz com feijão aí pra conseguir relimpar o seu próprio nome, né? E quem mais que não sabe se comunicar com o usuário? Quem mais que não sabe se comunicar com seus usuários e faz besteira? Ó, só pra quem quiser o link da Ubisoft... Ah, quem quiser o link da entrevista... A gente não vai assistir a entrevista aqui, até porque eu tinha planejado assistir a entrevista, mas o cara não, no vídeo do YouTube, não colocou. Cara, é só entrar e falar texto em inglês. Aí o YouTube gera a legenda. O cara não ajudou, cara, nem pra entrar e colocar que o texto tá em inglês. Aí o YouTube não gera a tradução, a gente não vou mostrar, né? Vai, sei lá, quem quiser tá aí o link na tela, quem quiser assiste, vê o cara explicando o que é o Quartz e como que... Assim, eu assisti a parte que ele fala, não é nada demais. O problema é que a galera pegou o recorte mesmo, aí já ferrou tudo, né? Ó o Elber, aí nem os acionistas estão felizes com a Ubisoft, né? É, porque depois de tanta cagada, aí o valor ainda cai o valor da ação, né, da empresa. Pois é. Mas quem mais? Quem mais faz besteira na hora de falar com seus usuários? A nossa queridíssima OpenSea. E já vou deixar o link com o QR Code já na tela para vocês. A OpenSea falou que vai fazer refund para os usuários. Que eu acho que é legal. A OpenSea fazer refund para os usuários, né? Que tiveram, que foram exploitados e perderam os seus NFTs devido a uma vulnerabilidade no front-end da OpenSea que permite que listagens antigas de NFTs pudessem ser compradas pelo preço de listagem, não pelo preço que o NFT tá agora. E aí, na semana passada a gente acompanhou, os caras, ao descobrirem isso, fizeram a limpa numa porrada de NFTs caríssimos, mas por preços de Black Friday. Pegaram os NFTs baratíssimos e venderam caríssimos. E passaram pra frente e fizeram muito lucro por causa da vulnerabilidade da OpenSea. Aí a OpenSea avisou, galera que teve os seus NFTs roubados, a gente vai fazer o refund pra vocês, fiquem tranquilos. Aí a galera tá chorando, fala, mas é meu NFT, eu quero meu macaco. E ela falou, macaco você não vai ter mais, a gente vai te dar Ether. E aí, o que ela fez? Ela mandou um e-mail para todos os usuários, falando assim, olha, para evitar o problema, não deixe o seu NFT numa listagem antiga, fecha a listagem. Só que, meu amigo, para você fechar a listagem, você tem que pagar a fee. Se você... Por que a galera deixa lá deixa a listagem e não cancela a listagem? Porque você tem que pagar a fee para fechar. Fee no Ethereum. Para você fechar uma listagem que tá aberta na OpenSea, você vai pagar aí pelo menos 100 dólares. Para você tirar o NFT da listagem. Por NFT. Por NFT, pelo menos 100 dólares. Então o cara deixa lá, aí se ele é vendido pelos meios normais, beleza, ele é transferido e acabou o problema. E aí a listagem, tipo, não existe mais o NFT naquela listagem, né? O problema é que o desenho da OpenSea, a transferência do NFT,
Ela é feita pelo front. E o preço pago é diretamente controlado pelo front. Não é tipo... Vou falar de novo aqui, ó. Mercado Pokémon, no meu GitHub de 2016, tem um protótipo de uma DEX de Pokémons, que são os NFTs, e uma moeda virtual que é a Pokécoin. Então você tem o seu Pokémon, você coloca ele à venda na exchange descentralizada. Então você fala, olha, eu tô vendendo este Pokémon super raro por 14 Pokécoins. Aí alguém que quer aquele Pokémon paga no smart contract 14 Pokécoins e o smart contract te transfere o Pokémon. E aí acabou o negócio. O smart contract faz. Na OpenSea, não. Na OpenSea, você bota o preço, fica lá no front-end dos caras, e depois que o front-end cuida da compra e da venda, aí ele vai e transfere o Pokémon. Então são coisas descasadas, não tem um smart contract gerenciando a venda. Eu fiz isso em 2016. É uma exchange descentralizada, um sistema descentralizado para a troca de Pokémons. Está no meu GitHub, tá duvidando, vai lá e olha. Desde 2016. Fiz para fins de estudo para um hackathon que a gente fez no Blockchain Center, no BR. Aí eles mandaram um e-mail pros caras e falaram: galera, cancela as listagens. Cancela as listagens. É culpa da listagem aberta. A gente não resolveu ainda. Então entra lá e cancela a listagem. Se tá listado, pode ser que alguém vá lá e pegue. Você viu lá o cancelamento da listagem? Tirou. Pode ser que alguém vá lá e pegue. Aí mandou por e-mail para todo mundo. O que os usuários começaram a fazer? Começaram a entrar putaços, porque para resolver o problema da OpenSea, eles têm que tomar uma decisão e pagar lá $100 por NFT. E começaram a cancelar as listagens. Aí, alguém muito esperto monitorando as contas que começaram a fechar as listagens, começaram a rapelar antes que as listagens fossem canceladas da galera. E aí tá todo mundo ferrado, que a galera tá tentando correr contra os mal acabados, que o cara tá cancelando e puto pagando um fee gigante, enquanto tentando correr contra o cara que tá lá comprando os NFTs dele por um preço de Black Friday, cara. Tá um caos. O fato é que a OpenSea está passando por um momento de caos. Existe solução, Ed, pra isso? Existe. Tá? Tá aqui, então, ó. Todo esse problema está explicado aqui nesse post, tá bem bacana, tá? E aí, deixa eu pegar aqui que vai ter um usuário no Twitter falou assim: galera, não saiam cancelando as suas listagens, que nem os caras falaram para fazer. Faz o seguinte, ao invés de cancelar e pagar uma grana e ainda estão roubando, né? A galera tá te roubando ainda, transfere o seu NFT para uma outra wallet, tira ele da maldita da listagem, cancela a listagem e depois você volta o NFT para a wallet que tava, se você quiser, tá? Porque o PC não tá fazendo direito. Então, ao invés de você sair cancelando a listagem, tem gente que tá monitorando os cancelamentos pra pegar os outros NFTs dos caras, que aqui aí já virou alastro, estão fazendo sacanagem. Cara, transfere. Transfere. Transferência de NFT acontece o tempo todo, né? E transferiu não tá mais disponível. Então, pega seus NFTs, transfere eles pra uma outra wallet,
Aí você sai, cancela a listagem, porque nem tem mais NFT na listagem lá, cancela, aí beleza. Aí se você quiser, você volta o NFT para OpenSea. O que a OpenSea fez com esse mailing? Acabou colocando os usuários num risco maior ainda de perderem os seus NFTs. E não só o risco, eles perderam. E tá aqui a mensagem. Falou, não, galera. Não escuta a OpenSea, não, que é mais cagada em cima de cagada. Se você quer perder seu NFT, escuta a OpenSea. Tenso, né? É, os caras passando. Ó, vou pôr o link aqui pra vocês. Aí se divirtam. Se vocês querem ver uma thread, pega a pipoca. Pega a pipoca. E vai ler essa thread aqui que vocês vão curtir. Mano, o cara tá muito puto, cara. E a galera sem sombra de dúvidas. Sem sombra de dúvidas. Tá muito pá. Concorrentes mais próximas do OpenSea, eu acho que agora tem a Super Rare. Cara, eu acho que agora, eu acho que a Super Rare que tá ali pau a pau com a OpenSea. A gente viu uma outra que você ganha recompensa por transacionar NFT e a galera tá fazendo venda casada pra ele mesmo, só pra ganhar o token. Virou um puto scam negócio lá. Aí fica pampando o valor de NFT descarado pra ganhar o token. Aí veio o CEO da plataforma e falou, não, cara, acho que tá tudo bem. É do jogo, é do mercado. As da Solana, eu não manjo muito de NFT da Solana, não. Eu sei que a Solana tem umas plataformas próprias de NFT grandonas, né? Mas eu não lembro de cabeça nenhuma, não. Eu não uso, eu não tenho NFT na Solana, nem acabo nem olhando. A única coisa que eu quero é conseguir me resolver com os nossos NFTs da galeria do bloco na OpenSea. É a única coisa que eu quero me resolver. Senão eu vou ter que acabar lançando um smart contract próprio e remintar. Puta, vai dar uma puta dor de cabeça, eu não tô afim de fazer. Haribo sim. Haribo é legal. Super Rare, Haribo. Haribo é bacana. Verdade, Thiago, ó, não tinha vindo na cabeça. Haribo é bem bacana também. Inclusive, na Haribo, eles mintam NFT sem que você tenha que pagar pela mintada. Na verdade, a OpenSea... Mintable é outra, mas você paga todas. Não tem gas-less. A Haribo, acho que foi uma das primeiras a implementar gasless. A OpenSea copiou da Haribo. Mintable é boa, mas acho que você gasta. Eu acho que você gasta lá pra dar uma mintada. Mintable é gasless também? Eu não lembro. Não lembro. Kim! Bom exame, tá? Bom exame. Tomara que ganhe. Ai, ganhou o Alastro Eterno. Ganhou o Alastro Eterno. Aí nem a produção perdoou. É outra aqui, já tá com os pezinhos quentes aqui, ó. É o inferno aqui esquentando o chão. Não é aquecedor, não. O apartamento. Tô ligado como isso funciona, né? Então, tá aí. E chegamos no momento mais esperado da live, que são os sorteios. Espero que vocês tenham curtido aí a parte de conteúdo. Mas, chegamos aos sorteios. Eu vou fazer primeiro o sorteio de Bitcoin. Então, só temos dois sorteios. Então, vamos fazer direito? Chegamos aqui no momento mais esperado. Não é notícia chegando, mas é o sorteio. Os sorteios de Bitcoin e o sorteio da Ledger Nano X aqui no Morning Crypto. É o momento, hein, galera? Então,
Olha lá, pro primeiro sorteio de criptomoeda. Né? Pro primeiro sorteio de criptomoeda, lembrando que se você ainda não pegou o seu ticket para o sorteio da Ledger, pegue. Então, primeira coisa que você vai fazer: pegar o seu ticket pro sorteio da Ledger. Primeira coisa. Segunda coisa que você vai fazer: você vai abrir neste momento o seu app da Lightning Network, apertar aquele botãozinho do scan com N para dar uma pistolada na tela, tão logo apareça o QR Code, que eu vou pôr um QR Code na tela, aí na sua tela, aí, aqui. Vou pôr um QR Code na tela e o mais rápido que der uma pistolada mais rápida nessa tela vai levar os satoshis do sorteio de Bitcoin de hoje. Já é um belo de um cafezinho, hein? Já é um belo de um cafezinho ou um suco de maracujá. Então, quero ver quem vai pistolar... Não na minha tela. Não alastra, não, turma. Você vai pistolar a sua tela, né? Pistola a sua tela. Não é pistolar a minha tela. Que vai pistolar a minha tela aqui, nada? Tá louco? Então, olha lá. Já dei tempo. Estou falando aqui já para abrirem os seus apps. Já tá na tela de escanear QR Code. E estarem prontos. Estão prontos? Ó, para não falar que eu não sou legal... Musiqueta. Assim que a musiqueta... Ciência, ó, tá até puxando a manga aqui pra eu ser rápido aqui pra pôr o QR Code certo na tela hoje. Assim que a música acabar, vou rufar os tambores e vou pôr o QR Code na tela pra o mais rápido, que der a pistolada mais rápida levar. É 3. É 2. É 1. Que rupem os tambores! QR Code na tela! Quem será que leva? Já foi? E já foi! Já levaram o prêmio! Aí, ó! Sorteio Relâmpago do Morning Crypto 167 está com o saque do presente sendo processado. E em instantes ele será entregue para o ganhador. Tá? Então já levaram aí, ó. O primeiro prêmio já foi. Alguém deu uma pistolada rápida. E a galera tá boa de pistolada, hein? A galera mandou rápido. No momento acho que fui eu. Se quiser dar um salve aí quem ganhou o prêmio, só dá um salve e falar: eu que levei. Tá? Então, primeiro já foi. Agora vamos para o segundo sorteio e o mais importante do dia de hoje. Esse pessoal é rápido demais. São os últimos instantes, galera. Ó. Agora eu vou fazer o sorteio da Ledger Nano X. Quem não pegou o ticket são seus últimos segundos para pegar o ticket para o sorteio da Ledger Nano Cheese. Temos 142 participantes de um total de 300 subs. Mais de 300 subs, né? Mais de 300 subs. São aí 1.084 bilhetes adquiridos. 1.084 bilhetes comprados, adquiridos de graça. Bom, muitos de graça, né? Depois você pode utilizar bloquitos para adquirir mais tickets. São os últimos instantes e vou fazer a mesma coisa. Tô soltando a musiqueta, o relógio está tocando. Assim que este relógio se encerrar, eu vou clicar neste botão chamado encerrar sorteio. São os últimos instantes para que você pegue os seus tickets para o sorteio da Ledger, que vale mais de R$ 1.500.
e vai permitir que você exerça sua autonomia no universo cripto. E foi. Pegou ticket, pegou. Uma semana aberto. Foram uma semana, 5 dias, na verdade, né? 5 dias aberto, 23 horas, 22 minutos e 44 segundos. 1.092 ticos. 143 participantes. Quem será que será? Quem será que será o sortudo ganhador da Ledger de hoje? Quem será? Então, galera, sem mais delongas, que rufem os tambores. Quem será o vencedor? Tá por aí, Alma? Se não tá, minha filha, saiba que tu levou! Ganhou aí, ó! Ganhou a Ledger Nano X, a 7ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui. É galopeira! Vai ter galopeira! Nossa, eu vou tomar! Não vai ter galopeira, mano! Vai ter galopeira? Ó, vou até fechar aqui, Bitcoin. Ó. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Vamos achar. Cadê aquele galo? Vou ser taxado até as almas, né? É, cadê? YouTube? Cadê o vídeo? Turn down for what? Vou falar que não... Cara, ela pediu tanto. Turn down for what? Eu vou tomar. Vou tomar strike. Vou perder tudo. Vai ser... Baile Assunção, capital do Paraguai. Quando eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. Cadê a alma? Cadê a alma? É pra ela, galopeira no
sangue. Suas guitarras, é agora, hein? Guapos a cantar. Galopeia, galopeia, eu também entrei dançar. É agora, é agora, é agora, é agora. É, gente, vocês sabem que agora é aquela parte mais aguda da música, não é? Para, Chitão. Eu tô um pouco cansado hoje, a voz não tá lá grande coisa. Tô vendo que vocês estão cantando tão afinado. Mano, não! Queria pedir um favor, então. Eu conto até três e vocês fazem um agudo pra mim. Fechou? Fechou ou não? Todo mundo lá atrás também. Todo mundo. Bom, aí, ó. Todo mundo aí atrás da arquibancada um, toda. Um, dois, três. Galope. Ah, não, mano. Eu vou ser expulso do prédio aqui se eu mandar um galopeira. Esteja pago, com galopeira e tudo. Já tô preparado pro strike. Até o bote, até o bote. O Helder aí, deitou galopeira. Meu Deus, olha o Alastro. A boca engasga, cara. A bota até engasgou, meu Deus do céu, que maravilha, que maravilha. Então, galera, muito bom, né? Que legal, que legal. Bom, já, se você tá assistindo no YouTube esse vídeo, saiba que o cara, provavelmente vai estar mudo. Vai ser cortado, né? Eu não quero tomar strike lá. Nossa, cara. Muito bom, muito bom. Parabéns, Omar. Obrigado aí por estar sempre com a gente também. Tá? Merecido, merecido. Né? Então, galera, com galopeira, eu encerro, ó, tem as apostas abertas aí. Com galopeira, eu encerro a live de hoje. Agradeço aí todos os subs. Agradeço galopeira. Agradeço as mensagens, agradeço os follows, agradeço os áudios, tá? Galera, se cuidem, se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia. Vacinem-se, use máscara se possível. Juízo é com seus investimentos. A gente se vê amanhã no próximo Morning Crypto. Amo vocês, obrigado por tudo e tchau.
Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Pam, pam, Bitcoin? O que é isso? Criptomoeda.